cantar cantiga, depois eu vou ficar aí fora colhendo. Mas então, tem muito. Minas Gerais, de resto, é muito rica. Eu sei que o Roquinho, que está aqui dentro, não é? A Delcinho, a Vivi, a Lé, é, tanta gente boa de Minas Gerais que está indo atrás disso e levantando a cultura da criança nesse estado, que vocês são riquíssimos. Eu acho que por terem ficado guardados aqui dentro no Brasil Central, tem um tesouro. Não foi feito ainda nesse país um levantamento da música, aliás de nada, né, da música tradicional da infância no país. Eu digo para vocês, é muito mais do que Atirei o Pau no Gato, Terezinha de Jesus, O Meu Chapéu Tem Três Pontas e essas coisinhas que se encontram em todos os discos infantis que você vai em todas as lojas. É muitíssimo mais do que isso. E cada um de nós precisa fazer a sua contribuição nessa história. Quem não souber, esses meninos novos que eu estou vendo aqui, pode ser que não saiba muita coisa, a não ser que Minas Gerais pode ser diferente lá da Bahia. Mas pergunta à avó, pergunta à tia, à bisavó, quanto mais para trás, mais vai saber. E não pense que é coisa de antigamente, não. Eu estou fazendo agora um segundo disco, eu tenho uma tia com 98 anos, viu? E ela cantou ao longo de 30 anos os brinquedos da infância dela para mim. Eu tirei 103 brinquedos cantados, 23 histórias, muitas delas com cantiga. E estou fazendo esse disco agora. E tive, acho que é oportuno agora que eu me lembrei dela, falar disso. O repertório dela conta a história de Serrinha, cidade de onde ela vem. A minha tia tinha em casa uma senhora negra que tinha sido escrava dos meus avós, minha avó levou como dote no casamento, a tia Luizinha. Eu não conheci, mas tem esse halo em volta do nome de tia Luizinha. Tia Luizinha contava muitas histórias e cantava muitas cantigas. Na casa do meu avô moravam duas menininhas da roça para brincar com as filhas do meu avô. E, naturalmente, a minha tia era da fina flor da aristocracia de Serrinha. Tinha que cantar as músicas de salão. Então, no repertório dela é muito claro um bloco de cantigas que são nitidamente do fim do século XIX, que vem do veio das mudinhas de salão. Tem as músicas da herdadas da Ibéria. Meu belo castelo, mata, tira, tirarô. O nosso é mais belo, mata, tira, tirarô. Quero uma de vossas filhas, mata, tira, tirarô. Quero uma de vossas filhas, mata, tira, tirarô. Qual de nós vós quereis, mata, tira, tirarô. Qual de nós vós quereis, mata, tira. Essa cantiga corre a América Latina inteira, mandandir, undir, undá. Eles não dizem mata, tira, tirarô aqui. Toda a América Latina canta isso. Já tenho documentos de muitos, muitos países. Achei num livro na Espanha também, num disco na Espanha. Em Portugal se canta isso também. Então, no sertão da Bahia, em Cuiabá, se canta essa cantiga também. Então, você vê que os meninos, na tradição dos meninos, a gente vai encontrar a história da gente. Então, outra coisa, as cantigas da zona rural. Como é que minha tia, da fina flor da aristocracia de Serrinha, sabia as cantigas da roça? Cirila e Chiquinha, duas menininhas há mais de 100 anos atrás, analfabetas, com as quais eu aprendo as cantigas que eu tenho ensinado aos educadores musicais de vários lugares do Brasil. Todo mundo encantado com as cantigas dela e que está saindo no disco de Tia Alice agora. Passa para lá, passa para cá, hoje um dia, cada qual para o seu lugar. Hoje um dia, passa para lá, passa para cá, hoje um dia, cada qual para o seu lugar. Hoje um dia, a alegria de sofrer. Hoje um dia, sofreu um passarinho, é beber banana madura. Hoje um dia, a alegria dos meus olhos. Hoje um dia.